Oi, gente, que estou no Farm Simulator 19 e eu vou usar essa máquina de capinar pela primeira vez aqui. Peguei uma missão aqui, capinar esse campo aqui 21. Vamos ver se é aqui mesmo, né? Campo 21, capinar. Tem 500. Isso aí. Mais ou menos certo, o trator é meio instável. Ah, olha, tá arrancando todos os matinhos, hein? Ó, isso aqui é soja. Tá deitando a soja. E funciona, hein? Tá só arrancando os matos. Medir aqui 15 metros. Isso aí, o trator vira demais, muito rápido. E desequilibra. É, mas só dá para capinar ou terreno limpo ou no primeiro estágio, né? Se tiver num estágio maior, já se você entrar com trator ou coisa assim, pode estragar, eu acho que é cultura. É, mas é isso aí, vamos dar uma aceleradinha aqui. Eu acho que tá fazendo caca, com certeza. Mas vamos lá. Oh, darn. Tá capinando bem. Ou mais ou menos. Esqueci de marcar a outra marca. Tem que relembrar a marca. É, outro serviço molezinho também de fazer, né? Capinar. O que eu sei de capinar é pegar um enxado e carpir. Mas essa máquina faz o mesmo trabalho. De umas 20 pessoas de uma vez. E ganha dinheiro fácil.
andando só a 9 por hora. Deixei os funcionários trabalhando com essa máquina e ela tá com dano. E eu não vou arrumar. Eu vou devolver. Então vai a 9 mesmo. Essa esteira de capinar aqui já tá com dano. Tá 100% de dano. Porque tá andando a 9, ela anda a 12. Tentar fazer o serviço aqui dentro da cabine. Vamos ver se eu só aprendo. .94. E vamos que vamos. Tem que aprender a fazer assim, dentro da cabine. Sem olhar lá fora, hein? Em primeira pessoa, direto. Qualquer dia eu vou tentar fazer um vídeo só assim, pra ver se fica bom. Trabalho na Gabi. É isso aí, acho que falta pouco. Mas andando a 8 por hora está cada vez mais difícil. Marcar aqui. Isso aí. Não, tem que ser mais. Pelo menos 14. Aí. Bem aqui na medida. Abaixou. Partiu. É, fica legal, hein? Trabalhar só dentro da gabinha. Só com esse negócio de metragem meio que ajuda, senão tá frito. E não dá pra enxergar muito bem a diferença entre a parte que foi capinada e a parte normal. O ângulo ali me ajuda, não precisa nem olhar pra frente nem nada. E será que vai acabar nessa aqui ou vou ter que passar e voltar ainda? Facinho, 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 facinho. Terminou aí. É, isso aí. Aí, primeira capinada. Feita tudo só. E vou desligar essa coisa primeiro. Coisa barulhenta. E eu vou ficando por aqui. Tchau, fui. Essa capinada foi boa. Dá um like aí.